Imagine que você tivesse que escolher apenas uma técnica de aprendizagem acelerada, apenas uma única forma de estudar com eficiência. Qual técnica você escolheria? Fala, estudante! Tudo bom? Aqui é o Adriano. E esse é o quadro Dicas de Estudos para Autodidatas. E não tem mais discussão, se você já assistiu dois ou três vídeos meu aqui no Autodidatas Academy, você sabe que existe uma multiplicidade de estratégias de aprendizado. Não existe uma única maneira, mas é realmente um bom esforço cognitivo tentar imaginar uma forma de você pegar o máximo de resultados para o seu aprendizado de longo prazo. Rimou. Esse vai ser o exercício desse vídeo, ok? A técnica que eu vou te ensinar nesse vídeo, ela é fantástica e ela é o quinto módulo do meu curso Anotações Eficientes. Logo, você já percebe que essa técnica está ligada com estratégias de anotações. Beleza? Então vamos dividir aqui para ficar rápido, conciso e direto ao ponto. Primeiro, a técnica da escrita ativa, que é o nome dessa estratégia que eu vou passar para você, é uma técnica que vai utilizar do seu engajamento fisiológico, seu corpo mesmo. Estou batendo no peito, mas não está aparecendo. Dentro do seu ambiente de estudos. Você está estudando em casa, você está estudando um curso, você está lendo um livro, você está assistindo a aula. Independente. O que eu quero que você faça é que você esteja fisicamente engajado com o conteúdo, a beirar a idiotice. O que eu quero dizer com isso? É simples. Quando eu estou fazendo a escrita ativa, por exemplo, hoje, estudando japonês, escrita ativa é o quê? Ah, o hiragana é a, i, u, e, o. Aí eu vou lá e escrevo a, escrevo u, aí eu tento mescar o A e o I, o A, o A. Por quê? Isso não foi me dito pelo professor, isso não estava escrito no livro, eu estou engajando. Quando pensa você conversando com uma pessoa interessante, ok? Seu colega, a sua colega. E é interessante porque não existe um passo a passo na comunicação, é um pensamento irradiante, igual os mapas mentais. Você. Uma coisa liga na outra, que liga na outra, que liga na outra. No final, ninguém sabe exatamente qual o propósito daquela comunicação, mas todo mundo tá de boa com aquilo. A escrita ativa é a mesma coisa, mas ela tem um propósito que é você entender o que você está estudando. Esse é o foco dessa estratégia, entender. Então, qual que é a. Adriano, qual é a técnica que você faria, que você usaria, se você tivesse somente uma técnica no seu acervo mental? Uma técnica para impulsionar o entendimento. Porque quanto mais eu entender, mais eu vou me lembrar. Quanto mais eu entender, maior será a minha competência. Quanto mais eu entender, mais eu vou entender. Maravilha? Então, a técnica da escrita ativa, como que ela funciona? É simples. Você vai pegar uma folha, caneta, e você, assunto. A pessoa vai começar a falar. Você anota provavelmente de maneira linear. A pessoa começou. Tópico principal. Beleza, tópico principal. E aí a pessoa vai começar a falar alguma coisa. E você vai anotar, mas você não vai anotar da maneira que você anota. Você vai anotar. Imagine que você seja um predador. Imagine que você seja um cachorro, um tigre, e você está em busca de alguma coisa. Você está querendo encontrar durante aquela fala. Então, eu vou botar uma foto aqui do Jordan B. Peterson conversando com uma pessoa numa manifestação. Ele tá assim, ó. Ele não tá com raiva dela, ele não tá discordando dela, mas ele tá extremamente focado no que ela tá falando, porque ele tá querendo encontrar ali qual que é o motivo daquela fala toda. Então você tem 1 milhão de coisas naquela situação e ele tá extremamente focado, zooming in naquela única pessoa. Eu quero que você estabeleça no seu comportamento, durante os seus estudos, essa habilidade. Pegou a informação, o cara tá falando blá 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 blá, e você tá lá blá blá blá. Ah, isso daqui é importante. Por que que é importante? Por causa disso e disso. O cara tá continuando falando, mas foda-se, deixa ele falar. Aí você acabou o raciocínio aqui, voltou pra cá. Beleza, aí eu peguei alguma coisa, ele tava falando disso e disso. Ah, isso aqui eu não entendi. Beleza, blá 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 blá. Acabou a aula, eu não entendi isso daqui. Aí você vai até a pessoa, ou você vai na internet, ou você pergunta alguma coisa. Me entende?
A escrita ativa é uma técnica de predação de informação. Você está em busca do conteúdo, você está caçando o conteúdo e você não se deixa desistir, você não se deixa para baixo quando você não entende. Você vai em busca dele. Então essa técnica é fundamental e para mim e para você seria a primeira técnica mais importante para acelerar, para aprender com eficiência e para impulsionar como que você aprende para o longo prazo. Estudante, se você quiser aprender o passo a passo de utilizar essa técnica, eu te mostrei aqui, mas literalmente, eu vou pegar a câmera e vou colocar lá várias folhas com vários exemplos de escrita ativa para você realmente integrar no seu sistema essa técnica de estudos. Se você quiser essa minha ajuda, você pode acessar aqui o curso Anotações Eficientes que eu criei para você desenvolver essa e outras habilidades de anotações. Coloque aqui embaixo qual o próximo tema do meu vídeo aqui, que no próximo episódio eu posso falar sobre ele. Tchau!